Olá, amigo reparador, seja bem-vindo à Dica Técnica do Fai comigo, professor Scopino. Hoje falaremos sobre cabos de ignição. Os cabos de ignição fazem a ligação entre os transformadores de ignição, as bobinas, até as velas de ignição. Essa facilidade de posicionamento, por serem cabos flexíveis, permitem a instalação de uma ou mais bobinas em locais definidos pela engenharia da montadora. Os cabos de ignição, além de facilitar a passagem da alta tensão requerida pelas velas, ainda devem fazer uma perfeita vedação, tanto no sentido de umidade e calor, mas principalmente para não ter perda desta alta tensão para pontos de aterramento, como tampa do cabeçote e sistemas mecânicos próximos, etc. Detalhes sobre a correta aplicação e medições de resistência veremos nas próximas dicas Delphi comigo, professor Scopino. Os cabos de ignição Delphi contam com a tecnologia de fio níquel-cromo, que garante uma condução elétrica com 100% de aproveitamento e isolador com EPDM, que aumenta a rigidez e resistência do produto. E essa foi a dica sobre cabos de ignição. Abraços e até a próxima Dica Técnica Delphi.